Eles apontaram a arma, senhor, eu comecei a tocar soco. Mas eles estão baleados, você não tem um risco, cara. Então, eu comecei a tocar soco com ele, senhor. Você atirou nesse cara que tá aqui morto. Era o cara? Eu atirei ninguém, senhor. Você tava no palio que vazou aqui dos policiais? Eu tava no palio mesmo, no palio da minha mãe nesse palio. Você mora onde, velho? Eu moro no cercado. Você tinha cercado, como é que teu nome? Erickson. Erickson, quantos anos você tem? Eu tenho 23. Quem que atirou nesse cara que tá morto aqui no chão? Você estava em quanto aqui na praça? Eu não sei quanto você estava, senhor. Eu estava com as meninas aqui, as meninas foram embora. Eu fiquei aqui brigando embora, os caras chegaram para roubar nós. Esse cara estava do quê? De pé? De carro? De moto? Eu não sei, senhor. Chegaram até pé, não sei como é que eles estavam. Vocês sentaram o aço neles? Eu do mato ali, né? Não sei. Tá estranho esse negócio aí, sendo cercado. Vamos ficar fazer.